vocês vão pegar a língua e colocar no céu da boca. Mas tem que prestar atenção para a língua não ficar empurrando os dentes para fora. É só para empurrar, colar a língua no céu da boca. E abrir a boca. Vou fazer aqui e demonstrar para vocês. Língua no céu da boca. Sem encostar nos dentes. Ainda bem que meus dentes estão em dia, né? E você vai fazer esse movimento 3 vezes por dia durante 10 vezes. Vou ensinar qual é o movimento. Vocês estão entendendo qual é o movimento? Que é, ó, para liberar essa região do músculo chamado masseter.